Oke guys ya, kita lanjut ke game yang kedua antara Real Stars melawan dari RRQ Akira. Oke, King di sini dia pakai Grok jungler dan Hyde dia pakai Joy. Oke, Luis. Hampir aja guys ya. Perigoso, calma lá. Kedudukan sementara 1-0 buat RRQ, cuy. É porque eu vi o pessoal falando isso no chat, curti. Obrigado, comunidade, vocês são demais. Aliás, isso é meme aí da Petrify, buset, é buset. Luiz. Olha o primeiro abaixo, tá por ali o Luiz. Ele foca diretamente, o Mike vai obrigando. Mas tetap sama ya guys, meta Mathilda Romer, cuy. Será que vai rolar no invade? Olha o King, foi pra cima. O Luiz tentou a pressão, olha só como ele fica ali no meio do caminho. Vai tomando um dano. Luiz, astaga, tem um inglês. Blood pra equipe da Real Stars. Mas e quem garantiu o abate veio o Chan. Bela jogada e respondida no invade mal colocado. Olha, você o Tekashi tá sozinho, vai pra cima, tenta por ali a queda da Lustelor, mas não tá disponível. É obrigado a recuar da mole. First Blood nas mãos da Real Stars. Real Stars que acabou aqui, né? Surpreendendo todo mundo tava achando que talvez eles iam sofrer um pouco mais, que a gente já viu a RRQ jogando com esses heróis e deram um excelente show, mas ela mostrou que não veio pra brincadeira nenhuma e tá aqui também pra bater de frente. Nossa, olha só o King parando por ali automaticamente. King, King, hati-hati guys. Untung aja Hyde belum level 4 ya. Tapi tetap aja tumbang bro. Aqui eu não sei se nas mãos certas, mais dois abates pra equipe da Real Stars, que tá melhor psicologicamente, Hades. Cara, de falar pra você, saiu a animação do auto-ataque da Carrie, ainda bem que o Minotauro pegou. Tu viu, né? É complicado, não pode entregar essa vantagem. Opa, calma, e a luta? Mike? Vamos ver como é que vai ser, tá rolando. Não, Mike, oi. King tá sendo automático. Foi nice banget, bro. Por ali, o Mike tá sendo pego fora de funcionamento. Talvez selamat, que se... Olha lá, tubang, bro. O nome dele é Tekashi, vai pra cima, garante abate. A tartaruga sobra... Nice banget, Tekashi. As mãos dele. Tekashi, dapet, ya. Tekashi, Tekashi, mais uma vez. Uma bela play, queda da Luz Estelar, garante o double kill, CB. Não para, não para, não para, não. É simplesmente olha. Ele, é o Mano Tekas, ele não para. E aí, velho? Arruinado o hype-nha, tubang, guys, ya. King é o nome daqui, o Cresce nesse momento. do King, King. Malah dikasih tembok, ya. Tartaruga de novo, tá na casa, Vico. Mike, Mike. Itu Mike-nya terlalu ngeri sih, guys. Por ali, se reposiciona, gasto que tem pra sobreviver, tá difícil pra ele, mas consegue sair. 3 abates a 2, 3 minutos de jogo. Again. Ainda assim, Mike tá sendo focado, vai seguir pra cima. O banco certo, não. GG, guys. Uma belíssima kill no bot lane, Vico. Mais uma kill garantida na mão da RRQ Akira, que agora já abriu uma vantagem em cima da Real Stars. Já conseguiu, né, desestabilizar um pouco o jogo do outro time. A gente vê o King com uma kill, o Tekashi com duas kills e o Seigen também. Então tá bem dividido. Daqui a pouco o Gusta já tá conseguindo dar uma pressão bro, aí nessa carry, que se não tiver uma ajuda não vai crescer fácil. Então tem que ficar de olho que logo mais vai ter briga, vai ter confusão. Turtle pra nascer daqui 50 segundos e o pessoal tá tentando garantir, de certa forma, o maior farm pra poder brigar nessa Turtle, não é, Hades? É, isso mesmo. Tem como, né? Daqui 30 segundinhos seremos a próxima Turtle, onde teremos um foco interessante, lembrando que tá todo mundo com tudo, né? Então a luta vai ser 100%, com exceção ali do Flash do Lapo, mas vai voltar antes da Turtle. Então sei. Pode ser que... Olha uma luta 100% e olha lá no ini top. Mathilda Flicker ya guys ya, bukan Mathilda Purify cuy. Vamos ver se o primeiro ator do Luiz vai buscar lá atrás pela jogada. Avery tá caindo, é obrigado a recuar. Waduh, Seigen-nya kelas banget guys. Bela jogada, tenta ir pra cima, que Akira se posiciona agressivamente. Numa play bem executada, Luiz consegue puxar e abate a garantido pelo nosso querido Seigen. Mais uma das Turtle yang kedua guys. 4 minutos e 40, já rolaram 7 kills no jogo, 2 para Real Stars e 5 para RRQ Akira. RRQ Akira que também ali, ó, já podemos ver o King já tá tentando garantir mais cancel, um objetivo, sim. Mais uma... É, enggak loh guys, tá abra guys. King e Hyde Rush brigando ali, nekat né, banget, pra ver quem tem mais calibrado. Ok, e não lá, tem King jeito, dapetin turtle kedua juga. King mesmo, Bane. É, tranquilidade ali no momento exato, né, com uma certa aí... Folga, diria assim, no mapa, são 15k de gold contra 12, não tem tanto gold assim a mais, mas já é sustentável esse minuto de jogo, né, o CB? Nem me fala, ainda assim uma situação em que se encontram 5x2,
Temos aí 2 mil de diferença de ouro, ainda assim, o que é uma coisa muito boa. Temos ainda pressão imposta pela RRQ desde o começo do jogo, por mais que ainda assim o Luiz tenha sofrido bastante desses abates, o que não é legal. Mas, vemos agora, King acabou de fechar a sua Radiante, sabe muito bem buildar contra esses dano mágico total. Exatamente, olha lá, já sendo obliterado ali a lane do gold, a primeira torre vai ter cacete, tá cacete. Rolando no mid lane, o teammate do Chico. Ele já cancelou esse lá, era o vinheta do banco. Desfocou o câmera porque ficou maluco. CF pra todo lado. Em contrapartida, o King pega o chão fora de posicionamento, toma a primeira habilidade, obrigado a recuar. Carga, mana nam tujuh banding 2 ya. Beda 5 guys, dari segi kill. Dari segi duit beda lah, lumayan sih, 3000-an ya. 3000 hampir 4000 lah guys. Tá entrando cada vez mais no jogo, garantiu ali uma killzinha que tava precisando pra poder brilhar mais ainda. E não perdoou, tá levando torre, tá facilitando pra eles transitarem mais ainda pela jungle deles. E dificultando, né? Dificultando o jogo. Tekashi. E agora, Tekashi eliminado, porque tá fazendo proxy muito lá na frente. É, abusou demais, menino Tekashi. Confiou na grandeza do homem. Aí caiu sozinho, foi beitado por ali e acabou caindo. Mas ainda assim tem pressão pra RR Akira. Eles vão indiretamente pro mid lane. Olha só. Olha, Tekashi do Bangu. Gustavo Augusta virou pra cima dele. O nome da kill tá lá. Mike do Bangu juga. Ini Ararkyu. Ah, marahnya terlalu gede, guys. Ya. Kesabaran setipis tisu, guys. Pengennya main cepet ini ya. Transitando direção à torre do mid lane. O caminho vai ficando mais curto, Henrique CB. Papo. Maicão, que você tá fazendo, Maicão? Tá se jogando no meio da RRQ? Assim não dá! É, meus compadres, chega que a RRQ aqui na versus Gil. Turtle yang terakhir, boy. Precisa ganhar essa partida pra levar a série pra uma MDT completa. Agora, nesse momento, sofre, Hades. É, cara, uma ideia muito interessante que vem aqui. Opa, pode rolar uma luta. Segura, segura. Tranquilo por ali, vamos ver o chão. Tá tranquilo, tranquilo, Hades. Conclua, querido. É, eu queria falar da dinâmica de dividir e conquistar que o time da RQ colocou. É? Dividir e conquistar, pô. Eles colocaram o Bruno pra ficar com uma pessoa farmando, levando a torre, porque a Carrie não tinha como segurar enquanto ele ficou com a pessoa mid lane. Isso deu muita vantagem, eles conseguiram levar muita torre e explodiu a diferença de ouro já em 5k. Puxa, Chegan. Opa! Mas waduh. Wah, bisa gak, guys? Bisa gak, guys, itu, guys? Alah, gak bisa, ya. Puxa, wah, charge-nya dapet 4, cuy. Querido Mike, agora sim, ele se joga de maneira sábia na TF. Bota todo mundo pra correr nesse momento. O Rystars consegue defender e crescer na partida. Pega um bom abate neutralizado em cima do Seg. Seguem neutralizado, mas ainda assim a RRQ tá com 5k de gold de diferença e sem falar a pressão que eles estão conseguindo colocar. 50 segundos, já temos aí o primeiro Lorde, aquele Lorde que não é aprimorado, mas que faz diferença, que vai conseguir deixar, às vezes, o cristal exposto. Tekashi que não tem economizado na hora de fazer ali os proxies dele, que tá avançando todas as lanes e... briga na certa, logo mais é confusão pra tentar levar cada vez mais até chegar ao cristal. Exatamente, aí ele tentou o Adrien por ali ainda, o Chakra da Luz Veloz pra tirar um pouco mais de dano, automaticamente só pra responder ali um possível ataque. Fala, CB. Puxa, tem aquele paling tinggi, a Matilda sama Bruno, ya. Bruno, bukan sebarang Bruno, guys. Enquanto isso, a gente vê uma Matilda com 19 mil e uma Joy com 18. Já é uma grande diferença de top 1 e top 2 com questões de dano por ambas essas equipes. E olha que o Xan tá 1/3. Exatamente, olha só, vai rolar mais uma vez o invade naquele purple. E pra quem não viu, um pouco tempo atrás na partida, o King sozinho contra 4 conseguiu entrar ali e ficar parado, somente batendo no purple. E roubou. Como é que é? O cúmulo da ignorância, porra, King. Muito ignorante, diga de passagem. King com seu Grok. 2/0/6. Objetivo na tela, é um Lorde. Parece que eles estão fazendo isso com uma tranquilidade. Calma, eles querem pegar o Gusta. Puxa, Tekashi. Lá. Tekashi. Tekashi. Lá. Lá. Gelo, guys, ya. Tekashi versus everybody, boy. Buset. Double kill. Gila sih, Saiden, guys. Buset, jauh banget. Wah, masih bisa, ya. Saiden full senyum, bro. Uish, gila. Ya, tapi saya ngeri loh guys, Kadita-nya guys, sumpah. Itu kalau di Indo udah kayak Kadita Godiva dulu cuy. Dulu ya, soalnya Godiva sekarang udah entahlah. Oh, gila banget, bro. Peças no momento tão crucial do jogo e abrir uma vantagem
cabeludo. Tenang, jangan ke pressure, bro. Santai aja. É, molecote, vantagem cabeludo. Tetap tenang, tetap kalem ya. Vem com uma expressão nova pra tela. Wah, harus hati-hati sih, Saigon, guys. Eles vão automaticamente defender o Tekashi, o que vai Erwin, sobrando pra trás. Erwin, tumba. Cai pro Gusta lá, Gusta nas mãos dele. Tá lá, mais um abate, 3 abates a 5 com 10 minutos e 50 de jogo, partida. Ué. O que o Erwin tá fazendo não ali? Não sei. Alguém me entende? Não sei. Tu entende o que ele tá fazendo ali, mano? Não sei, cara. Eu também vai ter que perguntar pra ele. Só foi. Oh, essa play foi tipo assim. Oh, e se a gente for os 5 em cima da Esmeralda? Aí o cara falou, e se der errado? Aí ele... E se não der? E se não der? E deu. Explosão absurda do Sagan ali, inclusive. Cara, que lindo de se ver, porque ainda assim o Tekashi segurou muito dano, conseguiu dar o controle de grupo necessário antes de morrer. Isso é, Tsanmia Tubang, bro. O Sagan ia apavorar na Terra do Amanhecer com esse 14 a 5. Lorde aparece, bate na T3, será que é? Mas o Gusta já tá fazendo o seu trabalho. Opa, tu não é mostra que gara Ignis tadi mungkin ya. Emosi karena Ignis yang jadi korban serial star cuy, aduh. Sebener ya. Oke lah, ada minion dari tengah bro, mau digasin nggak? Buset, minion Fury hati-hati. Waduh, mic-nya tumbang bro. Hai. Loh, malam. Wah. Sakit bener. Sumpah dah. Wah. Wah, ini sih gila, guys. Gila, bro. Mau langsung enggak? Pengen ngekill dulu, guys. Buset, tanya. Wah, GG sih, guys, ya. Wah, GG, guys. Triple kill Gusta lah Gusta, bro. 12 menit doang, guys. Ih, gila. Congratulations ya buat RRQ melaju ke babak selanjutnya, cuy. GG sih, ya. Wah, GG sih. GG, guys. Terbaik ya guys ya, terbaik bro. GG bro. Oke lah, kita next ke match selanjutnya esok hari bro ya. Bye bye.